Está bem. Despacha-te, caracol. Que piada. Não percas, Sly. Parece que as instalações de produção na vila estão desligadas. Tenho de investigar. Acho que o Cooper tem algo a ver com isto. Transformo num carro para palhaços. Que divertido. O meu sistema de vigilância de balões está a falhar. Devem ser outra vez aqueles malditos pássaros. Tenho de inventar um espantalho com um lançador de foguetes. Na loja do ferreiro. Devo segui-lo e entrar. Não, agora é comigo, Sly. Devo conseguir entrar através daquela escotilha no telhado. Tenho de obter respostas. Ah! Ah! Não ouço nada aqui em cima. Tenho de aproximar-me sem ser visto. Posso desligar aqueles campos de laser com os meus dardos. É melhor ficar aqui em cima das traves. Não posso arriscar que me vejam. Decisões, decisões. Estou a culpa de comer ao dragão. Ou transformo-me em cima. Não é possível comer ao dragão primeiro. E depois faço um tapete com as sobras. Devia acrescentar um frigorífico a esta armadura. Ou pelo menos um tipo de refrigerante de bebidas. Fico com tanta sede a trabalhar dentro desta coisa. Maldito Gang Cooper! Podem ter desativado as operações por agora, mas eu serei o último a rir. O meu castelo será impenetrável. Assim que a operação de sobrecarga estiver concluída, eu serei imparável. Operação sobrecarga? Não estou a gostar nada disto. Vai funcionar na perfeição naquele interruptor. Círculo laser à volta de vários interruptores deve funcionar.
funcionar. Problemas com o design. E onde anda aquele Leparadox mal cheiroso quando preciso dele? Ele deve-me tudo por eu roubar os planos do Bentley da máquina do tempo. Bentley. Oh, Penelope, que grande tola que foste. Oh, não! Os meus planos! Quer dizer, que eu causei isto tudo? Penelope! Oh, por favor, espero que estejas bem. Juro pela carapaça da minha mãe que irei esmagar-te, Cavaleiro Negro. Hora de um ataque vilário. Muito bem.
Raios! Não são limpo. É tão difícil encontrar bons empregados. Tenho que inventar uma empregada de limpeza robótica. Este maldito fato é tão quente. Preciso de ar fresco. Não é melhor. Não consigo pensar dentro daquilo. Não é possível. É quase tão asfixiante como o Bentley. Penélope, mas porquê que ela... Se o Bentley tivesse levado uma lavagem cerebral com os polícias do Cooper sobre ladrões honrosos, podíamos ter ganho bilhões com a criação de armas. As duas maiores mentes do planeta a trabalharem juntas. Podíamos ter sido donos do mundo. Mas não interessa. Assim que o Cooper for eliminado, ele verá as coisas à minha maneira. Coitado do Bentley. Ele até é giro quando está a ser burro. Eu acho que vou vomitar. Quando o Bentley voltou ao esconderijo, meteu-se na sua carapaça e não quis sair. Ninguém o podia criticar. A Penélope pode ter traído a nossa amizade e confiança, mas ela traiu o coração do Bentley. Eu sei que ele se sentia culpado por toda esta situação, mas a culpa não era dele. Todos tentaram convencê-lo a sair. Mas nada funcionava. Acho que o Bentley só voltará a juntar-se a nós quando estiver preparado. Infelizmente, não podíamos esperar. Tínhamos um vilão para derrotar. Com ou sem a ajuda do Bentley. E desta vez, era um assunto pessoal.